Frisadores, essa é a primeira aula e no final do vídeo vai ter a segunda aula. Nessa aula vocês vão ter dica e tirar dúvidas sobre frisadores e entender sobre o molde das flores. Não pule as dicas e nem a aula para o melhor do seu entendimento. Tudo bem com você? Comigo tudo bem. Se você não me conhece, eu sou a professora Jace. Bem-vinda ao nosso canal. E já lembrando, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva aqui embaixo. Não esquece de ativar o sininho de notificações para você receber as notificações dos nossos vídeos aí na sua casa. Deixa aquele like e compartilha para que suas amigas possam assistir. Assista esse vídeo até o final porque ele está repleto de dicas para vocês. E sem mais delongas, vamos para a aula. A Tami Artes comenta. Olá, professor. Sou a Tami Artes. Amei o vídeo, assisti do início ao fim. Sou artesã há 10 anos, já fiz vários cursos, mas nunca tinha aprendido tanto com nenhum outro YouTube como eu aprendi com o senhor nessa aula. Muito obrigado por ter um conteúdo tão enriquecedor. Deus abençoe. Obrigado você, Tami. Gente, vocês alunos que estão assistindo, a Tami Artes, ela tem um canal também no mesmo segmento aqui no YouTube. E o canal dela tem até mais inscrito do que o meu. Vocês dão uma passadinha lá, dá uma olhada, com certeza vocês vão achar alguma coisa diferente da maneira que eu ensino, porque cada professor ensina de uma maneira, e com certeza vai ter alguma coisa lá que vai interessar para vocês. Então dá uma passadinha lá, o nome é Tami Artes, procura no YouTube que vocês vão achar e dá uma olhada lá. Tami, um abraço para você, muito obrigado. Virginia Borges diz, obrigado por nos ensinar e dar dicas abençoadas. Show de arranjos ensinado. Obrigado, Virginia. Olá, gente, tudo bem com vocês? Quem está falando aqui é o Josimar, comigo tudo bem e com vocês? Hoje eu estou aqui, veja que é até estranho eu ficar falando com vocês, vocês só escutam a minha voz, mas hoje eu vou dar uma aula para vocês, vai ser uma aula oral e não uma aula na prática. Mas antes, eu já vou começar conversando aqui com vocês, eu gostaria que vocês colocassem agora nesse vídeo o comentário dizendo assim, continue ou não continue, continue ou não continue, vocês vão entender do que eu estou falando, porque eu não sou exceção, né, gente? Infelizmente a gente procura agradar e às vezes a gente está fazendo alguma coisa pensando que está agradando e não está. Então eu gostaria de saber de vocês, se vocês gostariam que eu continuasse colocando os comentários de vocês e falando também ou não. Então a pergunta, o questionamento é esse. Porque se vocês não estão gostando, vocês me falam lá, agora nesse próximo vídeo, porque dependendo das opiniões, eu vou decidir se eu continuo ou não. Porque quem vai mandar no canal, quem manda no canal é vocês. Então se eu tiver comentário dizendo, não, é bom tirar os comentários, tá? Porque eu não gosto, tá? Etc. A maioria vai vencer, tá? Se a maioria disser que não está gostando dos comentários, eu vou tirar os comentários. Se a maioria disser que continua, eu vou continuar. Então, quem manda no canal é vocês. Até mesmo, gente, porque eu inventei isso para a gente ter mais uma aproximação com vocês, porque a gente fica um pouco distante, né? Então, é uma maneira mais que a gente tem de se aproximar mais de vocês. E a gente ainda está um canal pequeno, com 4 mil. Então, futuramente, quando a gente tiver com muitas pessoas, não vai ter como a gente ter esse contato. Então, no meu ponto de vista, eu achei que aproximaria mais a gente enquanto a gente está podendo responder, enquanto a gente está podendo ter mais contato com vocês, que são nossas primeiras inscritas, porque quando tiver muita gente vai ficar difícil da gente ter mais contato. Eu estou falando isso porque eu recebi um comentário, né, a pessoa falou, até ingenuinamente, a pessoa falou isso, eu também acreditei que foi ingenuinamente, e até depois ela se retratou, né, porque tem muitas pessoas que não sabem a norma do canal do YouTube, faz muitas coisas que prejudica a gente que faz um conteúdo que tem um trabalho para passar para vocês. Então ela fez um comentário dizendo que gostava das aulas, que gostava dos vídeos, mas na hora do comentário ela não gostava e pulava. E eu questionei ela dizendo que ela fazendo isso ela prejudicaria a gente, né? Porque a partir do momento que você está assistindo um vídeo, agora eu estou passando isso para quem é leiga no caso, para quem não entende. Veja bem, se vocês gostam do trabalho da gente e vocês querem ajudar a gente, qual a obrigação de vocês, entre aspas, é assistir o vídeo completo, não ficar pulando, não pular os comerciais, não pular os comentários, não pular nada, porque a partir do momento que vocês fizerem isso, vocês vão estar prejudicando a gente.
Então, se vocês gostam do trabalho da gente e vocês querem ajudar, vocês não estão comprando, vocês não estão pagando. Então, pelo menos ajude a gente nessa parte. Não pule os comerciais, porque a gente ganha centavos nesses comerciais. Não pule o vídeo para adiantar, até mesmo porque além de você deixar de ver alguma dica importante, você está prejudicando. Então eu sabia que a pessoa estava fazendo isso leiga, porque ela não sabe, ela não entende de canal. Então eu já estou passando para vocês que não sabem, que é muito importante que vocês assistam o vídeo do início até o final. Gente, o comentário é uma coisa tão rápida e acredito eu que vocês devem gostar, porque se é o nome de vocês lá estampado, o comentário que vocês fizeram, é uma coisa muito rápida. Eu procuro editar para não ficar muito cansativo. Quando é um comercial, também é uma coisa rápida. Gente, a gente quando está assistindo televisão, a gente passa um comercial, nós somos obrigados a assistir aquele comercial. Tá certo? Porque a gente tá assistindo um filme ou tá assistindo uma novela. Aí você tem uma opção em pular ou não. Se você pula, você tá prejudicando o nosso trabalho. Então, se vocês querem nos ajudar, assista o vídeo do começo até o final. Se você achar que não vai ter tempo de assistir a aula toda porque você tem algum compromisso, deixa para assistir depois, para assistir completo. Porque para vocês terem uma ideia, vocês que não sabem, é leiga nesse assunto, se você entrar no meu vídeo e você assistir metade, e deixar metade para assistir depois, sabe o que é que vai acontecer? A gente não ganhou nada daquela visualização, porque não conta, tá certo? Então é muito importante de quando você for começar a assistir, você assista até o final. Porque se caso você assistir metade e deixar para assistir metade depois, o que vai acontecer é que aquela visualização sua não valeu nada para a gente aqui do canal. A gente não vai ganhar nada com isso. Tá certo? Aí é muito importante também, quando a gente pede para vocês dar like e pede para fazer comentário, a gente não ganha dinheiro com isso, mas a gente coloca o vídeo da gente no patamar lá em cima, porque tá tendo um compromisso do ensinamento com vocês. O robô do YouTube vai ler que aquele vídeo tá tendo uma interação com um aluno, então like é muito importante. O comentário é muito importante por esse aspecto, porque aquele vídeo ele está sendo bem visto e está sendo bem comentado. Então tudo isso para a gente, donos de canal do YouTube, influi. Eu estou passando isso para quem não entende, para quem é leiga. A Linda C. Gomes diz, parabéns, gostei dos seus arranjos. Obrigado, Linda C. Tá bom? Então vamos aqui continuando. Por isso que eu já comecei com um comentário. Porque se vocês não quiserem mais os comentários, a gente tira, gente. Porque isso aqui dá um trabalho para a gente fazer. Eu tenho de notar nome por nome e procurar não repetir o mesmo nome. Depois a Jace tem de editar, tem de colocar. Então a gente faz isso com carinho, tá certo? E se vocês não quiserem, vai ser um menos trabalho para a gente. Só que eu quero ter esse trabalho. Eu faço questão de ter, porque eu quero ter esse contato com vocês. A Jace também quer ter esse contato com vocês, tá bom? Outra coisa, vocês tenham paciência quando eu estiver falando assim, porque, gente, eu já falei para vocês, aula oral, muitas vezes, é mais importante do que a aula prática. É mais importante eu estar conversando com vocês aqui, eu estar passando dica para vocês, eu estar ensinando, tirando dúvida, do que eu estar aqui com um pedaço de EVA numa sanduicheira, amolecendo e fazendo uma flor para você. Não que isso seja errado, mas eu acho que cada hora é cada hora, tá certo? Então, vou dar uma aula para vocês hoje oral, muito importante para tirar dúvida, tá certo? Eu sinto que vocês têm muita dúvida em tudo, principalmente em montagem de arranjo, como eu já falei. Gente, me ajudem, entre lá na escola, porque quando você entrar na escola, você vai ficar pagando uma taxa, uma mensalidade de 15 reais por mês, e vocês vão estar me ajudando para que eu tenha condições de comprar material para ensinar coisas diferentes aqui para vocês. Tá certo? Porque para mim montar arranjo, eu vou ter que comprar flor importada, eu vou ter que comprar folhagem importada, e sim, aí eu vou fazer uns arranjos bonitos para vocês, porque os trabalhos que eu faço aqui, eu não vendo, tá? Então se vocês me ajudar também lá na escola, eu vou ter mais condições de comprar material para ensinar coisas importantes para vocês que vocês não aprenderam e não vão aprender em curso, tá bom? Ok? Então a aula hoje, eu vou dar uma dica para vocês em questão de frisador ou golfrador, porque na minha época era golfrador, agora é frisador. Então, vou dar uma dica para vocês, uma aula sobre frisador e sobre a questão de vocês iscar o EVA, de vocês frisar. Então, isso é muito importante, porque vocês já têm na mente de vocês uma coisa só. Gente, tem um ditado que diz assim, batatinha quando nasce esparrama pelo chão.
muitas pessoas só repetem a frase desse jeito. Por quê? Porque a gente aprendeu desde criança que é assim. Só que na verdade não é, né? Na verdade não é. Mas se você pode observar, se você for falar isso, você vai falar do jeito que eu falei. Batatinha quando nasce, esparrama pelo chão. E não é. Batatinha quando nasce, espalha a rama pelo chão. Só que a gente não aprendeu assim, a gente continua falando o mesmo erro, achando que é certo. Quer dizer, é um erro que a gente fica cometendo, porque colocaram no cérebro da gente daquela forma, daquela maneira, e a gente continua praticando aquela coisa. A Nilva Perassoli diz, lindos arranjos e as dicas são ótimas, muito obrigado por nos ensinar. Então a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente aprende, porque a gente fica repetindo a mesma coisa, achando que está correto, e muitas vezes tem uma maneira muito mais fácil de fazer. Tá? O exemplo que eu vou dar aqui para vocês, eu não sei quem é evangélico, mas quem é evangélico também vai servir o exemplo, né? Eu aprendi, me colocaram desde criancinha a palavra igreja, né? E associaram a igreja a uma capelinha com a cruz. Então quando você fala a palavra igreja, automaticamente já está no teu cérebro uma capelinha com uma cruz. Agora quem é evangélico já descontaminou mais ou menos isso e tirou, mas mesmo assim, quando fala a palavra igreja na cabeça dele, ele já vê logo o seu templo que ele vai lá visitar, que é um prédio físico, tá? Aquilo ali é uma igreja. Só que, na verdade, a igreja somos nós, somos pessoas. Mas na mente da gente, da maioria das pessoas, 90% das pessoas, igreja é um local físico, tá? E, na verdade, não é. Igreja somos nós, mas a gente aprendeu o que é um lugar físico, a gente vai fazer o quê, né? Então, é mais ou menos essas coisas que eu quero dizer. Quando se coloca uma coisa na mente da gente, principalmente uma pessoa que está ensinando para a gente, para tirar aquilo da mente da gente, para descontaminar aquilo ali, é muito complicado. Crispina Abençoada diz, obrigado, casal, sou louco pelos teus frisadores. Queria comprar, mas dizem que o frete é caro. Muita prosperidade a vocês. Coisa maravilhosa. É, olha, Crispina, depende o que é caro, né? O frete costuma ser de 40, 50. O frete mais caro que a gente tem aqui é lá para o fim do mundo, né? Que custa mais ou menos uns 100 reais. Mas pelo valor que a gente vê dos nossos frisadores, mesmo com o frete mais caro, ainda compensa, viu? Não que o que eu vou passar aqui para vocês seja o correto 100%. Não que vocês não são obrigados a fazer isso. Não, vocês não são obrigados. Vocês fazem se quiserem, tá certo? Eu vou dar um exemplo e dar outro exemplo. Se você quiser continuar fazendo da maneira que você aprendeu, você continua. É um direito seu, tá certo? É um direito seu. Você não é obrigado a fazer da maneira que eu vou ensinar para vocês. Mas eu vou falar aqui para vocês e passar da maneira que eu acho que é correto, tá certo? Então vocês tenham paciência, porque o vídeo eu não estou aqui aparecendo, estou só conversando com vocês, mas como eu estou falando, eu estou dando uma aula oral para vocês e não uma aula na prática. Então isso também é importante, tá certo? Então vocês escutem o que eu estou falando, ok? E depois você tira a conclusão de vocês. Vocês podem até fazer comentário dizendo, não, professor, eu não acho assim, eu acho assado, tá certo? Quero deixar bem claro aqui que eu também não quero contrariar os ensinamentos dos youtubers que estão nesse segmento. Cada um ensina da maneira que quer, tá? Eu estou ensinando assim. Se você achar que dessa maneira é melhor, que dessa maneira está certa, você faz. Se não, você faz da maneira que você quiser. Você não é obrigado a fazer da maneira que eu estou ensinando. Você não é obrigado a fazer. Se você quiser fazer, você faz. Se não quiser, você continua fazendo da maneira que você quer. Tá? A Silvia Vitorino diz... Essa aula me ajudou muito. Gostaria de mais aulas de montagem de arranjo. Sou de Belo Horizonte e aprendo muito com vocês. Ah, gente, vocês me desculpem a maneira que eu fico falando, tá certo? É porque eu tenho que explicar para vocês, eu tenho que tirar essa coisa da mente de vocês para que vocês acordem e procurem mudar a maneira de fazer algumas coisas que eu vejo vocês continuando fazendo errado ou achando que está certo. Railda Reis, só agradeço. Dicas maravilhosas. Família de artesã, agradeço, como sempre, você é maravilhosa. Tá bom? Ok? Eu sei que a maneira que eu estou falando pode não agradar algumas pessoas, tá certo? Mas não é a minha intenção de desagradar aqui ou de ser chato de forma alguma. Eu só vou tentar mostrar para vocês os dois lados, para vocês raciocinar e depois vocês tirar a conclusão de vocês, tá bom? Marinalva Moraes diz, ficou lindo todos os arranjos que fez, parabéns. Então vamos falar primeiro de frisador. Gente, frisador, né, que na minha época era golfrador, agora chamam de frisador. Veja bem, frisador existe
de várias maneiras, principalmente quando é de alumínio. Ah, existe frisador original e frisador falso, né, ou falsificado? Não, não existe, gente. Tire isso da mente de vocês. O que existe é um frisador de boa qualidade, feito por um artesão, feito por um fabricante que sabe fazer ela bem feita, e aquele frisador por uma pessoa que não sabe fazer bem feita. Então nós temos aí duas categorias de frisador. O frisador de boa qualidade e o frisador de má qualidade. Adriana Batista diz, lindo, parabéns, vocês muito dedicado. Nota 10 para vocês. Verdade, tá certo? Então não é porque o frisador é original e o outro é falsificado, é porque o outro não presta mesmo. Porque a pessoa que fez não sabe fazer, tá certo? Então, vamos lá. Aí, frisadores, gente, de alumínio, existem vários fabricantes de frisadores de alumínio no Brasil, ok? Eu também fabrico frisadores, tá certo? Então, existem vários fabricantes de frisadores de alumínio no Brasil. Vamos primeiro falar dos frisadores de alumínio. Vocês aprendem no curso, tá? Quando eu estava dando curso presencial, eu sempre usei moldes, eu sempre risquei meus EVA com moldes. Isso quer dizer que outra forma está errada? Não. Nem a outra está errada e nem essa está certa. Cada um faz o que quer. Agora eu vou dar a dica para vocês de como vocês trabalhar com molde e como você trabalhar seu molde. Qual a dificuldade que você pode ter, qual a facilidade, da mesma forma, do outro jeito. Tá certo? Não quer dizer que a maneira que os professores estão ensinando está errada. Não é isso que eu estou falando. Eu estou falando de outra maneira que eu ensino e que pode facilitar o seu trabalho. Até mesmo porque quando o professor está ensinando lá da forma dele, é a forma que ele tem melhor para trabalhar. Tá certo? Então você aprende daquele jeito, fica só naquele sentido, não procura rever outras coisas, outros conceitos, outros ensinamentos, e só acha que aquela maneira que você está fazendo é correta. E você começa a ter dificuldade, começa a ter prejuízo, né? Mas continua naquela mesma coisa. Então eu vou falar aqui sobre frisador. Veja bem, para vocês terem uma ideia, frisadores, olha aqui. Eu tenho aqui um frisador que vocês conhecem, que é de Rosa Mirim, tá certo? E tem um outro aqui também de Rosa Mirim. Eles são do mesmo tamanho. Aparentemente são do mesmo tamanho. Só que as peças, ela dá uma maior do que a outra. Porque um é um fabricante e outro é outro. Então ela dá uma diminuição diferente uma da outra. Eu tenho aqui a Serenata, que é um fabricante. E tenho outra Serenata aqui, que é outro fabricante. Ela de tamanho já dá uma diferença uma da outra. Eu vou colocar aqui para você que ela dá uma diferença, ela passa. Então, as peças, mesmo sendo do mesmo tamanho, ela dá uma diferença mais ou menos no tamanho. Isso não quer dizer que uma peça é boa e a outra é ruim, não. Só o problema é porque são de fabricantes diferentes. Então, quando você pega essa peça e você vai riscar, né, seja pela tampa ou seja, eu chamo aqui, olha, parte macho e parte fêmea. Quando você pega essa peça e você vai riscar por aqui ou por aqui, algumas peças dá certo, outras não, ok? Então veja bem, essa peça aqui, se eu fosse riscar o EVA por a tampa, eu pegasse essa tampa e eu fosse riscar no EVA para me fazer, não ia dar certo. Ah, mas eu posso usar o fundo. Eu ia riscar pelo fundo, também não ia dar certo. Então cada peça é uma maneira diferente de se trabalhar com ela, ok? Então tá, por exemplo, para você ter ideia, essa peça aqui, para mim riscar ela, eu tive que primeiro frisar umas pétalas dentro dela, tá? Tanto pela tampa como por aqui, para ver se dava certo para fazer o molde. Não deu certo, eu tive de fazer um modelo desse tamanho. Veja que o tamanho desse modelo aqui, olha a diferença. Deixa eu botar aqui para vocês verem. Olha, veja a diferença. Grande, né? O molde, grande, né? Grande, grande, grande. Agora vamos para a parte de baixo, ver se é do mesmo tamanho. Olha o tamanho. O papelão está muito maior. Essa parte aqui, se eu for fazer essa flor, vai dar certo. Então, para mim, fazer essa flor, eu tenho que ter isso aqui. Eu tenho que fazer um molde desse aqui. Ele é até meio torto aqui. Por quê? Vou explicar por quê. Gente, essa peça aqui, veja, ela tem um buraco aqui dentro, ó. Ela tem um buraco aqui dentro, tá? Olha aqui a parte alta, olha, que vai encaixar dentro desse buraco. Agora vocês vão entender o que eu estou falando, que vocês podem até encontrar alguma dificuldade quando vocês estão trabalhando. Aqui tem um buraco. Isso quer dizer
Se eu tirar o EVA desse tamanho aqui, a senhora diz assim: sou nova no canal, eu vi o canal Como Fazer Miolos, gostei, pois quase todos os canais fazem os miolos iguais, e aqui aprendi a fazer diferente. Muito obrigado, senhora, esse aqui é o nome dela, viu gente? O que é que vai acontecer? Quando eu colocar aqui, esse EVA ele vai ter que entrar para penetrar nesse buraco aqui. Então ele já vai dar uma diminuída e ele vai ficar aqui, gente. Ele vai ficar aqui. Por isso que o EVA tem que ser largo. Ah, mas porque eu tiro um pedaço bem largo aqui, mais ou menos dessa largura aqui, e vou frisar. Gente, olha o tanto que você está perdendo de EVA. EVA é caro. Você perde EVA desse lado, você perde mais 4 centímetros desse, 4 deixa, são 8 de EVA. Não tem necessidade. Então você tem que deixar o tamanho que você acha que quando a flor ficar pronta, ele não vai sobrar muito, sobra pouco. Então esses frisadores que são fundo, tem de ter uma medida para você não perder muito EVA. Isso vale para frisador de alumínio e vale também para de resina, de termoplástico, qualquer tipo de frisador. Olha outra peça aqui que é a mesma coisa, olha. Se eu tirar essa peça, parte de baixo, se eu tirar o risco, se eu riscar aqui por aqui, ou se eu riscar por aqui, vai dar certo? Não vai. Por quê? Gente, o mesmo processo. Olha a profundidade dessa peça. Tá vendo aqui o cocula aqui, olha? Olha. Tá vendo aqui? Que é para encaixar dentro desse buraco aqui lá dentro. Certo? Se eu colocar um pedaço de EVA aqui, quando o EVA descer, a peça descer, vai ficar pela metade a flor. Então aqui, eu nem posso riscar o EVA por essa tampa e nem posso riscar por essa. Eu tenho que fazer um molde, tá certo? A Osani Lima diz, muito lindo, tô assistindo todos os vídeos. Olha o tamanho desse molde. E aí eu faço um corte aqui. Se eu pegar esse molde aqui e eu riscar ele no EVA, vai sobrar bem pouquinho só para mim recortar. Eu não vou ter trabalho até o frisamento aqui, olha, olha. Quando eu colocar aqui, pronto, esse aqui é o tamanho certo, olha. Aqui, deixa eu colocar aqui para você ver. Pronto, tá aqui, olha. Tá certo? E por que tá feito essa cava aqui? Porque se não tem essa cava, ele tá todo reto o EVA, você cortou inteiro, você não fez isso aqui. Quando você for baixar isso aqui, gente, ela vai dar aqui no buraco umas pregas estranhas e ele não vai baixar muito porque vai acumular EVA aqui. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Então isso é muito importante. Então isso, cada peça é uma peça, cada caso é um caso. Tá? Mas eu quero que vocês entendam, essa peça que tem buraco aqui, que ela é profunda, o EVA tem de ser maior, tá certo? Principalmente aqui, nessa largura que é onde o EVA vai entrar. Olha aqui o tamanho do meu molde. Agora se eu riscar por isso aqui vai dar certo, por quê? Porque eu já trabalhei na peça, eu já sei o tamanho que é. Aqui eu vou riscar no EVA, eu vou economizar e não vai ter problema nenhum, tá? A Rosa, que é uma rosa muito conhecida, que todo mundo trabalha com ela. Então vamos dar um exemplo aqui da rosa conjugada. Aqui quase todo mundo tem essa rosa, né? Quando você vai para o curso, o que é que acontece? Na maioria dos cursos você recebe um quadrado de EVA ou uma parte redonda e você vai frisar aqui dentro, tá certo? Ou então não, eu risco, né? Você pega a tampa aqui, certo? Você pega a tampa e você risca, ou então você risca aqui pelo fundo. Tá correto? Gente, vamos ver se tá correto. Veja bem. Vamos falar o mais fácil. Quando você risca aqui por essa tampa, aproximadamente está correto. A sua caneta, ela vem até o final aqui. Veja que pelo frisador ela não vem, mas quando você tem um molde que você aprofunda mais o corte aqui, que você sabe que vai ter necessidade, a sua caneta vem até o final. Então isso vai facilitar na hora do frisado, porque ela está cortada aqui, aqui não vai sobrar EVA. Então vai ficar mais fácil do EVA encostar embaixo aqui da tampa. Olha aqui, entendeu? Porque tem essa esquina aqui, olha. Então, quando o EVA ele está riscado aqui, olha, ele vai encaixar aqui nessas partes aqui e ele vai penetrar fácil para baixo, aonde a tampa vem aqui e encosta. Vocês estão entendendo o que eu estou querendo passar? Se o EVA é um quadrado ou se o EVA é redondo, ele não tem esses cortes. Se ele não tem esses cortes, o que é que vai acontecer? Ele vai ficar menos frisado porque ele vai bater nessa barreira aqui. Sem falar o que eu falei que era importante para vocês, todos frisador de alumínio,
eles são. No vídeo da bromélia, a Irtis Rodrigues diz: muito lindo o trabalho de vocês, gosto muito da maneira como explica, parabéns para vocês, forte abraço. Então, próximo um do outro, eles não têm brecha. É diferente de alguns frisadores de resina, que tem alguns frisadores de resina que eles são folgados. A tampa, ela se torna um pouco menor do que aqui, isso não quer dizer que está errado, é a maneira de se fazer, como eu já falei para vocês. Então, o EVA, ele não vai encostar aqui, não vai ter nenhum problema, aí tudo bem. Mas esse frisador de alumínio, veja que a tampa é bem unidazinha. A partir do momento que fica EVA sobrando aqui nessa parede e encosta aqui também, vai ficar mais duro, vai ficar mais difícil do EVA encostar, unir no frisado da peça. Que tem uns frisados que são menores e tem outros frisados que são maiores. Então veja essa universal aqui que vocês têm, o frisado dela é bem delicadozinho. Então qualquer coisinha que esteja empatando, tem EVA aqui e tem EVA aqui, esse frisador, mesmo que o EVA esteja quente, ele vai ter um pouco de dificuldade para encostar. Por isso que acontece muitas vezes das suas pétalas não ficar frisada, por isso. É diferente de um frisado desse para esse aqui, olha. Esse frisado aqui já é um frisado mais alto. Mas mesmo assim, se tiver parte de EVA aqui, com parte de EVA aqui, para essa tampa que já é junto, aí acumula aqui. E quando ele sai para fora o EVA, pior ainda. Então é isso que eu estou explicando para vocês. Algumas peças vocês podem fazer pela tampa, riscando. Outras podem fazer por aqui. E outras vocês são obrigados, para fazer bem feito, fazer o molde. Para isso você vai conhecer o seu frisador e ver qual é a melhor maneira de fazer. Então, por exemplo, uma Adriana dessa daqui. Veja que a Adriana, ela é toda detalhada dentro. Ela é toda detalhada, né? Aí você vai riscar pela tampa. A tampa não vai te dar essa facilidade do recortezinho que ela tem aqui dentro depois de frisada. Então, o que é que eu faço? Eu, quando eu vou frisar minha Adriana, gente, eu já faço o molde já. Eu recorto aqui com a tesoura, eu vou entrando aqui, olha, meus moldes, olha. Tá? Não é nem papelão. Olha, eu vou aqui, olha, recortando aqui, tá? Porque quando eu risco isso aqui no EVA e eu coloco aqui dentro, gente, vai ficar beleza. Então, eu trabalho com EVA de 1 ou 2 milímetros, tá? Eu já tenho aqui o tamanho certo para ele não encolher muito, para não diminuir a pétala. E quando eu termino de frisar, muitas pétalas eu não tenho nem necessidade de recortar, porque já está no tamanho exato. Então, a Adriana, do mesmo jeito, olha. A Adriana, se você for riscar pela tampa, você não vai conseguir fazer isso aqui, olha. Você não vai conseguir fazer esses detalhes. Se você riscar pelo fundo, o mesmo jeito. Não tem como. Ah, mas aí eu boto só o EVA dentro, tá? E aperto. É o que eu tô falando. Você pode fazer isso? Pode. É da maneira correta? Não, não é. Por quê? Qual o tipo de prejuízo que você vai ter? Você vai ter mais dificuldade da tua pétala ficar bem frisada. Você vai estragar a EVA que vai ficar aqui fora. Você vai ter o trabalho de recortar tudo de novo. Então é isso que eu tô querendo explicar para vocês, tentando explicar para vocês, que vocês não vê essas dicas, tá? Ninguém dando dica, essas dicas para vocês. Cada frisador tem uma maneira de se trabalhar. Olha aqui, ó. Por exemplo, essa peça aqui. Ah, mas aí eu tenho um Lírio Pipoca, ou eu tenho... Olha, para você ter ideia, tem dois tipos de Lírio Pipoca, que é o rabo de pavão. Tem esse aqui e tem esse que é menor. Tudo só. Mas um é maior e outro é menor, tá? Aí um é falso e o outro é verdadeiro? Não. Todos os dois são de boa qualidade, só é diferente um do outro, mas é a mesma peça. Tá certo? É a mesma peça. Então, eu com essa peça aqui, gente, eu posso fazer 500 modelos de folha. Eu posso fazer 500 modelos de flores. Mas como, professor, o senhor pode fazer isso? Não tem nenhuma mágica, gente. A diferença é que eu vou ficar com o mesmo frisado. Mas o modelo, eu posso colocar qualquer modelo aqui dentro e criar uma flor, fazer uma flor diferente. Então, por exemplo, se eu não tivesse a papoula Adriana e eu queria fazer uma Adriana, gente, eu fazia um molde, frisava aqui e ia ficar uma Adriana. Claro, com um frisado diferente. Ah, eu achei bonito uma folha, eu estava passando no caminho, achei uma folha bonita. Pega aquela folha, traz para casa, risca ela em um papel, num papelão, numa cartolina, faz um molde, frisa aqui dentro, você já tem um modelo de flor diferente, você já tem um modelo de folha diferente. Tá aqui outro modelo aqui, olha.
Esse aqui é um modelo, tá certo? Do bico de papagaio. Você vê que o bico de papagaio que eu tenho aí no vídeo eu ensinei diferente. Mas aqui, ele cabe aqui dentro? Cabe. Pronto. Toda pétala que caber aqui dentro do Little Pipoca, você pode frisar. A mesma coisa você faz com a Folha Universal. Por isso que ela tem o nome Folha Universal. Coube dentro da Universal, você pode fazer qualquer modelo de folha. Olha a pequenininha aqui, olha. Você riscou, colocou aqui dentro na ponta, riscou, você já está fazendo um modelo de folha. Ah, eu posso fazer aqui uma folha com a pétala da indiana? Sim. Se você não quer fazer com a própria indiana, você pode fazer ela aqui. Por quê? Porque ela cabe dentro dessa peça. Ah, eu posso fazer no Little Pipoca? Claro que pode, gente. Claro que pode, deve. Tem que ser criativo, tá certo? Isso aqui não vai complicar você em nada, tá certo? Então, quer dizer, essas dicas que eu estou dando para vocês, que é importante na questão do frisador, ok? Então, eu vou dar um exemplo aqui para vocês, na prática, para vocês verem da rosa conjugada, tá certo? Eu vou dar aqui para vocês, eu acho que vocês entenderam já o que eu quis passar, né? Mas eu acho que você vai entender. Veja bem, olha, eu tenho aqui o hibisco, tá certo? Aí, se eu for riscar por aqui, olha, vai sair uma parte lisa. Aí, isso aqui não vai ter graça nenhuma, né? Se eu for riscar por aqui, também do mesmo jeito. Ah, mas aqui, quando eu frisar, vai sair, por mais que você, sabe, não vai ficar legal. O que é que eu faço? Eu faço um molde, gente. Olha, eu crio um molde aqui, olha. Picoto ele aqui, as pontas aqui, vou entrando aqui. Porque quando eu colocar aqui dentro, ele já vai sair no tamanho certo e vai sair com isso aqui tudo picotado. Então, eu quero, espero que vocês entenda o que eu estou falando. Agora eu vou dar uma demonstração na prática com a rosa conjugada, que serve para todos os modelos, né? Olha, aqui tem uma serenata que é menorzinha, tá certo? Essa serenata é menorzinha do que aquela que eu mostrei para você. Veja, é uma serenata grande e outra serenata pequena, né? Então, eu sempre gosto, gente, de quando eu vou fazer as minhas flores, eu sempre tenho o molde riscado, tá certo? Eu não gosto de... Mas é o que eu tô falando para vocês. Olha, copo de leite. Até mesmo porque isso aqui, você tendo molde, você já trabalha mais rápido riscando. Tá certo? Mais rápido riscando. E você economiza muito. Veja que isso aqui, olha. Quando eu amolecer, ele vai ficar do mesmo tamanho. Não vai encolher nada aqui e vai dar certo aqui dentro. Melhor do que eu riscar aqui pela tampa. Tá certo? Sobrar EVA. E quando eu for frisar, tá aqui um monte de sobra de EVA e outra sobra de EVA aqui. Tá bom? Então, eu vou fazer na prática agora com a rosa para vocês entenderem o que é que esse tempo todinho eu quis repassar para vocês.